Fala galera, bem-vindo ao canal de card game mais épico do YouTube. Meu nome é Arthur e no vídeo de hoje tô trazendo pra vocês o deck de Hierático. Porém, é uma versão completamente free to play. Porque se vocês viram aí o meu unboxing da última box grande, eu não tirei nenhuma da magia nova de busca dos Hieráticos. E eu queria muito jogar com esse deck porque eu vi que ele faz uns exceeds bem legais. E eu vou trazer pra vocês uma versão completamente free to play que dá uns OTKs muito legais. Ele foge de algumas armadilhas aí, como compor, como Canádia, algumas coisas bem legais. E enfim, vamos começar aqui o vídeo, que já tá o deck aqui na tela pra vocês. E ó, como vocês podem ver, nós estamos usando três do novo Hierático que veio na última box, o Dragon. Esse Dragon, o que ele faz? Ele tem o mesmo efeito do Cyber Dragon. Se o seu oponente controlar um monstro, ele entra por invocação especial. E ele tem o mesmo ataque também do Cyber Dragon, que é 2100. Todos os Hieráticos têm um efeito que é muito legal, que é toda vez que ele é tributado, você pode trazer um monstro dragão normal do seu deck pra mesa, né, pro campo. E isso é muito bom porque você tributa, dá o efeito, traz mais um, e a partir desse mais um que ele faz, você consegue fazer um exceed e aí você começa a jogar, tá? Então a gente tem três desse novo, que ele é um super raro. A gente tem três do Sul. O Sul, ele é bem legal. Ele pode entrar por Special Summon por tributando, ou por Normal Summon tributando, e você pode descartar um card da mão, tributar um card da mão e destruir uma spell ou trap no campo do seu adversário. Isso é bom. Então se você tiver, se o Sul entra em campo, você pode tributar um Hierático da sua mão, e além de você destruir uma spell e trap do campo, você pode já ativar o efeito de Hierático que vai pro grave, porque você não tá simplesmente descartando ou enviando, você tá tributando pelo efeito, então isso é ótimo. Aí a gente tem três do E7. O E7, ele é o principal normal summon do deck, porque se ele pode ser normal summon, por mais que ele tenha aí... ele é level 5, por mais que ele tenha um nível alto, você pode dar normal summon dele, só que ele perde o ataque original dele, fica 1000. E ele tem um efeito bem legal, que é o seguinte: você escolhe um monstro normal no campo, ou seja, um monstro que você vai trazer pelo efeito do tributação dos Hieráticos, e ele se torna o nível daquele monstro. Então você pode trazer, vocês podem ver aqui na minha build, eu tenho um Blue Eyes e um Meteor Dragon. Então o Meteor Dragon, ele é level 6 e o Blue Eyes é level 8. Então eu posso transformar ele ou num level 6 ou num level 8. E aí a gente faz os ranks, os Exceeds, ou rank 8 ou rank 6. E aí a gente tem duas cópias do Nebitab. O Nebitab, ele é bem legal. Ele tem uma função parecida com o Su. Enquanto que o Su destrói spell e trap, o Nebitab, ele destrói monstro, né? Então você tributa um Hierático da mão e ele pode destruir um monstro no campo. E aí, pra finalizar a build, a gente tem três, a parte mais carinha aí, a gente tem três lanças proibidas, que é uma forma ainda maior da gente conseguir lidar com spell e trap do adversário, pra gente não morrer, porque ele é um deck que faz o OTK, mas ao mesmo tempo ele não tem um turno 1 tão bom. A gente coloquei dois Kitroid, mas você pode colocar qualquer coisa aí que segure o turno pra você. E aí a gente vem a carta que ninguém espera, que é muito legal, que é o Legendary Maju Garzetti. O que ele fala? Ele não pode ser Normal Summon, ele precisa ser Special Summon tributando todos os monstros no campo. E além disso, ele ganha ataque somado de todos os monstros no campo. Ou seja, você faz suas jogadas, se o cara começar a te dar comporta, canádia ou alguma coisa que não dê destruição, mas que deixe o monstro no campo, você consegue tributar. De repente, se você conseguir tributar algum Hierático, o Hierático ainda vai dar efeito, porque o efeito acontece no cemitério, e ele entra com uns ataques muito altos, 5000, 6000 de ataque, e além disso ele dá perfurante. Então ele é a carta que te dá os OTKs, e vocês vão ver no replay como é meio insano os OTKs que ele dá. Basicamente o main deck é isso. De extra deck a gente tem dois rank 8, a gente tem o Hierático, ele também veio na última box, é um Hierático bem bacana aí. Vocês que têm acompanhado, vocês sabem que a gente já tem usado isso no Thunder Dragon e também no Blue Eyes. Temos o outro rank 8, o number 68.
Temos dois M7, porque ele é um Exceed Rank 6 genérico. E também temos o Hierático Dragon King of Atum, que ele é o Exceed do arquétipo. O efeito dele é o seguinte: você desassocia uma matéria dele e ele traz um Hierático do seu deck pro campo. Então ele é ótimo, ele é muito bom mesmo. E aí, por último, eu coloquei um Gaia pra colocar em cima dos nossos Exceeds Rank 6. Fechou? Vou mostrar pra vocês agora três replays que eu gostei bastante. Mas antes de mostrar o replay, eu quero deixar bem claro o seguinte: não é um deck que eu particularmente acho que deva pegar Rei dos Jogos. Se você ficar aí tentando bastante, talvez dê no final do mês. Mas eu acho um deck extremamente inconsistente. Ele faz umas coisas muito legais, mas ao mesmo tempo ele faz você passar nervoso, entendeu? É difícil. Mas vamos lá. Primeiro replay que eu quero mostrar é contra o Ômega. É um replay onde a gente vai mostrar a potência e a força do Garzetti, do Maju Garzetti, do Legendário. E a gente vai mostrar um OTK bruto. Contra o Jack Atlas. Vamos lá. A gente começou. Esse deck tem um problema aí contra o primeiro turno, o turno 1 dos decks. Mas como a gente vê com o Kitroid, a gente consegue aí dar uma forçada de barra nesse sentido. O cara tava com um deck de Lunalight é um deck que tem que tomar muito cuidado. E eu falei, beleza, o turno 1 eu passei, porque eu tinha o Kitroid, o cara tá fazendo efeito aqui, tá tudo certo. Ah, esqueci de mencionar, né? A habilidade que a gente tá usando é a Destiny Draw, porque às vezes falta alguma peça pra você fazer o combo de OTK, e ela ajuda a gente a fazer isso. Eu vou dar a Destiny Draw e vou comprar o Maju, que era o que tava faltando. Então, eu dei o efeito aqui, ele entrou como se fosse o efeito do Cyber Dragon, por special, dei o normal summon dele aqui. E aí agora a gente vai começar a ativar efeito. Vou trazer o Blue Eyes. Eu trouxe o Blue Eyes, eu vou dar o efeito aqui daquele do E7, que transforma todos os monstros hieráticos de acordo com o nível do monstro normal que eu tenho. Então todos viraram Rank 8, né, Level 8. Aí eu vou fazer um Rank 8 agora. Fiz ele, fiz o Sun, e aí agora eu vou tributar e estourar esta carta aqui. Por que que eu fiz isso? Porque ela não pode ser, ela não pode tomar alvo, e eu precisava lidar com ela. E o Sun, você pode, o efeito de destruição dele não dá alvo, então é excelente. A partir do momento que eu trouxe, que eu dei efeito estourando o Hierático, eu trouxe o Blue Eyes novamente, e agora com esses dois monstros eu vou fazer, eu vou tributar pra dar o Garzetti, que ele vai ganhar ataque dos dois, ganhou 6.000. E a gente deu um perfurante. Mas ele tava com a skill que deixa ele com 1 de vida, mas enfim. Ganhamos, não tem o que falar. Então o Garzetti, ele é muito bom, ele dá uns OTKs monstruosos. A gente agora vai pegar um Mokuba nesse segundo replay. Mais um replay aí de OTK bruto. E por isso que eu acho que o deck é muito legal, muito divertido de jogar. Acho que se você jogar aí no Platina, você consegue pegar o lendário tranquilamente. É um deck bem fácil de montar. O Legendary Maju Garzetti você pega por evento. Os hieráticos você pode fazer zerar uma vez só a box, você já vai pegar todos. E se você de repente não tiver a lança, não tem problema, pega alguma coisa de Spell e Trap Removal. Peguei um Spellbook aqui, legal, porque o Spellbook ele lida, né, muito bem através da Fate. É a Fate, né? Esqueci o nome dela, é a Fate. Deixa eu ver aqui o nome, é a Fate. Através da Fate ela bane um card no campo, então por que que eu fui bem? Por que a gente conseguiu matar ele aqui? Porque eu tenho um Special Summon e um Normal Summon. E um Normal Summon. Então eu vou começar dando Special. Ele deu a Fate. Não sei se foi o melhor jeito aí de lidar. Eu dei o Tributei. E aí agora a gente vai começar a jogar. Vem um Blue Eyes do campo. Veio o Blue Eyes do deck. E aí eu só fiz isso pra tributar e fazer o Maju. E é isso. Acabou. O Maju ficou com 5.000 de ataque. OTKzão. Monstro. Acabou. Não preciso nem falar. Por isso que eu acho que esse deck é muito legal. Mas essa inconsistência é difícil, entendeu? Muitas vezes, um deck que faz muito, que usa, por exemplo, Karma Cut, que é o Blue Eyes aí, é um deck difícil de jogar. E esse último replay que eu vou mostrar pra vocês é contra um cara de Double Knight, ou seja, um dos tiers mais altos aí, tier 2, tier 1 do meta atual. E ele fez a melhor jogada possível, só que eu vim com a melhor mão possível. Então eu vou mostrar agora pra vocês a força dos Exceeds, dos ranks que a gente tem no nosso deck. Então o cara vai fazer toda... Eu vou até acelerar, porque na bolete vocês estão ligados, né? Demora pra caramba. O cara, o turno 1 do cara, vai lá. Eu passei, né? Eu tava com o Kitroid.
é o cara vai dar o medo, vai trazer o Boars e blá blá, e ele vai continuar, e o fato dele ganhar vida vai ser bem relevante até o final do duelo, vocês vão ver. É, ele vai fazer todo o esquema dele aqui, blá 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 blá. Só que acontece, ele pecou com o seguinte efeito. Ele achou que ele ia conseguir me matar. Então ele fez de tudo pra dar 4 mil de dano. Tomou um Kitroid, bonitão. E aí agora as coisas vão ficar legais. Eu comprei essa Forbidden Lens. Seria ótimo se ele tivesse um Karma Cut aí ou alguma trap. Seria excelente, mas a gente não precisou utilizar. Eu vou dar o Su com o... Eu vou trazer o meninão aqui. Vou fazer pela primeira vez o Exceed, o Atum. E aí eu vou dar efeito, vou desassociar o monstro normal, eu queria que esse monstro normal estivesse no cemitério, e vou trazer um hierático. Aí eu vou tributar novamente aqui, pra trazer mais, e aí pelo efeito do dragão, eu vou trazer mais uma vez o normal, então foi importante eu ter desassociado o normal, senão eu só ia poder trazer o Blue Eyes que tá no deck. Vou fazer outro Exceed Rank 6, que é o M7, e o M7 é um ótimo counter pra Noble Knight. E aí a gente vai voltar o Noble Knight pra mão, vai tudo pro cemitério. Aí depois eu vou fazer o Gaia em cima do Atum, porque quando o Atum dá o efeito, ele não pode atacar. Então você tem que fazer o Gaia em cima dele. E aí eu setei a Forbidden Lance e deixei aqui. Não matei o cara porque ele ficou ganhando vida bagada. Ele ganhou 1500 de vida com aquela Noble Arm. Mas tá suave, ele não ia conseguir jogar porque eu tinha... Enfim, ele vai tentar dar o efeito aqui do Brothers, mas... Já era, já tinha ido. Gostei bastante da força dos rankings, né? E eu acho que esse replay mostra bastante o que é o deck. O deck, ele tem o OTK pelo Maju, ele tem essa força dos Exceeds, ele faz bastante... Tá vendo? Vídeo sem edição é isso, né? Faz bastante vantagem. E eu gostei bastante, é um deck barato. Eu acho que aí pra você, se você quiser jogar com ele, você não... Você faz uma vez a caixa só, pega os Maju nos eventos, e é isso. Galera, o vídeo de hoje é só isso, na verdade, né? Eu vou trazer eu quero trazer mais decks free to play pra vocês, mais decks pra iniciantes, porque tem muita gente que tem pedido esse tipo de deck. Se você chegou daqui e gostou do nosso vídeo, dá like, né? Dá like no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal. 84% do nosso público não é inscrito do canal, segundo os analíticos do YouTube. Então, se puder aí, se inscreve, vamos bater os 25 mil inscritos até aí o final do mês de fevereiro, seria muito louco. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu e fui!